Mais um vídeo aqui pra vocês, cota do mês, CB Skate Shop, essa loja que vem fortalecendo o canal há um bom tempo. E lembrando a você que nunca comprou na CB Skate Shop, dá pra você comprar lá e usar o nosso cupom LBSKATE, vai ter 10% de desconto. Primeiro link na descrição, vai lá, faz suas compras, é um site confiável e vai entregar na sua casa aí bem rapidamente, porque o processo de entrega deles é bem rápido. Então, e também não esquece também de seguir aí nas redes sociais, CB Skate Shop, pra ficar ligado que eles fazem várias promoções e você pode ter tendo uma chance de ganhar alguns kits lá na CB Skate Shop. Então, bora abrir isso aqui, essa tesoura mesmo pra abrir. Abre as laterais aqui, a tesoura tá meio cega. Mas acho que dá pra abrir. Vou abrir aqui no cantinho lateralmente. Bom, vou deixar de pé aqui a caixa pra poder retirar os produtos aqui de dentro. Vou começar com um material que eu quero muito, que é esse aqui, ó. Bonezinho da Thrasher Skate and Destroy. Eu vou até pôr ele já. Será que ficou bom? Ficou bom, não sei. Depois eu tiro a etiqueta aqui, ó. Tá com a etiqueta ainda? Depois eu tiro a etiqueta. Eu acho que aqui já tem a novidade, mas antes eu vou mostrar pra vocês aí, ó. O que sai bastante lá na CB Skate Shop é o shape deles, shape da CB Skate Shop, shapeão de qualidade, marfim com fiberglass, esse aqui é um 8.0, CB Gang, muito louco, ó, from streets para as ruas, fiberglass aqui, tudo certinho, um shapeão de qualidade, os atletas da marca usam o shape, mostram a qualidade, vocês podem estar acompanhando através das redes sociais da CB Skate Shop, que você vai ver aí usando, marretando o shape, e é um shape bom, com um preço muito bom. Apenas R$69,90 no site, mano. Que shape que você encontra de marfim com fiberglass, que dá mais durabilidade no shape por esse preço? Fala na CB Skate Shop. Dá pra usar nosso cupom e tem 10% de desconto. Pensa, dá pra você comprar lixinha e com shape lixa naquele precinho. Esse outro material, roda E-Max, roda nacional aí, ó, de qualidade. No skate que eu montei aí, um skate que eu fiz, se você não viu o vídeo, eu usei essa roda. Tá aqui no card, foi no sorteio, o ganhador levou o skate montado. E essa roda aqui, eles enviaram pra gente fazer no teste. É a roda que mais sai no site, roda nacional de qualidade, bem dura. Ela é 102A de dureza. Esse aqui é um tamanho 53mm. Então esse aqui eu vou estar descolando pro Cauê fazer um teste com ela e mostrar a durabilidade, como ela desenvolve aí na pista, no rolê, pra vocês terem uma noção de como funciona essa roda. Então, em breve, um rolê aí com o Cauê usando essa roda aqui e testando ela pra vocês. Já que o Cauê manobra bastante, dá pra ele testar legal essas rodinhas. Nossa, ó, uma lixa da Jake Junt, mano. Olha que louca. Nossa senhora. Olha isso. Lixona da Jake Junt, muito louca. Essa aqui é a molecada pira, hein, mano. Olha, o grip dela é mó bom, mano. Grip muito bom. Lixona gringa, cabulosa atrás aí, ó. Jake Junt também. Da hora essa lixa, hein, mano. Tem várias lixas lá no site Jake Junt. Várias cores também. Então corre que isso aqui sai rapidão no site também. A molecada pira usar umas lixas coloridas assim. Eu logo vou usar no meu skate também isso aqui. Muito louco, hein? Curti. Da hora. E agora vamos pro próximo item. Que é uma blusa. Nossa, tá frio, né? Esse dia já tá chegando o inverno aí, ó. Então eu já adquiri essa blusa aqui. Que nada mais é do que uma blusa DGK. DGK, ó. Que louca. Bem basiquinha, bem simples. Atrás é totalmente clean. Vou até vestir ela aqui agora, pra já ficar com ela aqui no vídeo já. Ficou bom, ficou. Cá tem uma GG que eu tô gordinho. Então, tudo certinho, ó. Simplesinha. Bolsinho cangu aqui pra enfiar os braços. Da hora. Capuzão bem largo. Ai, bem, gostei, mano. Confortável. A malha dela é muito boa, mano. A malha leve, tá ligado? Porém, aquelas malhas que esquenta bem. Blusa bem simples, jeitinho que eu gosto. Da hora. Naipe, mano, aproveita que agora tem várias coleções de inverno, tá chegando lá no site. E você tem que aproveitar porque, mano, na hora que chegar mesmo o inverno, provavelmente as coisas sempre ficam mais caras pra pegar a distribuidora pra vender na loja. Então aproveita que tem lá vários materiais lá de inverno e já faça suas compras. E não esquece de usar o cupom LBSKATE. Dá aquela moralzinha pra nós que nós agradece. Agora vamos lá, deixa eu tombar aqui. Tem mais duas camisetas, é isso? É. Nossa.
Essa aqui eu vou deixar por último, vou mostrar. Vou mostrar essa aqui primeiro. Aqui, ó, a camiseta muito louca. Eita, caiu um adesivo. Todo adesivo da CB. Ó, camiseta Thrasher. Caramba, bonita essa cor, hein, mano. Vinho. Detalhe azul bebê aqui. Thrasher Magazine. Se você não conhece a Thrasher, você tá totalmente fora do skate, porque, pelo amor de Deus, né, rapaziada. Tá aí, ó, Thrasher. Atrás é clean. Limpinha. Muito louco essa camiseta, mano. Da hora, hein. Fazer um rolezinho. Sai com a gata, que não tem a gata. Então, isso aí, dá um rolê sozinho mesmo. Aí, ó, muito louco, hein, mano. Da hora demais, curti. Mano, a malha desse aqui é muito boa, tá ligado? A malha dessa camiseta. E aproveita que lá no site tem muita coleção da Thrasher, mano. Tem umas bem loucas lá que vocês vão curtir. Que é uns com fogo, aqueles bem clássicos. Essa aqui também é classicona, da hora. Vinho, naipe demais. Usar com uma calça preta, ó. Vai ficar top. E por falar em calça, lá no site da CB Skate Shop tem várias calças cargo, que é umas calças que tem aqueles bolsos laterais que muita gente tá usando. Corre que, mano, sai muito rápido, eles estão repondo lá, então corre, faz suas compras, compra aquela calça pra ficar no estilo e já adquira uma camisetinha da Thrasher. E por falar em camisetinha, olha essa aqui, mano do céu. Essa aqui é novidade, hein? Novidade, onde que abre? Aqui estão rasgando, já, ela é rasgando mesmo. Olha, que naipe. Você é louco, se você já viu no meu estúdio do outro lado aqui no meu cenário, sabe muito bem que eu gosto de Dragon Ball. Lógico, também gosto de Rick and Morty, outras coisas, mas Dragon Ball, Naruto, mano, você tá ligado que o pai gosta pra caramba. E olha esse aqui, camisetinha Primitive do Broly, mano. Esse aqui é do Thiago Lemos, hein, do shape dele, o Broly. Tem, lançou um filme recentemente aí, ó, tá aqui. Dragon Ball, detalhinho aqui na manga, Dragon Ball Z, muito naipe. A etiqueta aqui atrás, ó, Primitive. E o Broly aqui, com o Primitive atrás e ele arregaçando. Atrás é clean, muito louco. E isso aqui é novidade agora que tem lá no CB Skate Shop, materiais da Primitive. Tanto camiseta como shapes, mano. Coleção do Dragon Ball, eles anunciaram ontem, que foi terça-feira, tô gravando esse vídeo na quarta. Anunciaram às 20 da noite e já acabou a série do Dragon Ball. Então, são materiais que são muito cobiçados. Então vai lá, aproveita, faça suas compras, use o cupom e adquire aí camisetas da Primitive. E não sei se vai ter mais shape da Primitive, mas provavelmente vai ser reposta. O estoque vai estar sendo recolocado no site e você pode estar adquirindo aí o shape da Primitive e os produtos aí que, mano, qualidade, hein, material muito bom. E é isso, isso aqui foram os materiais da CB Skate Shop. Da hora demais, mano. Então, rapaziada, esses foram os materiais que eu peguei na CB Skate Shop. Mano, curti demais essa camiseta aqui, Dragon Ball do Broly. Não dá nem vontade de usar, não dá pra pôr na parede, né? Eu gosto pra caramba. Camisetinha Thrasher, muito nice. Da hora demais. Veio com um adesivinho aqui da Thrasher. Por falar de adesivos, adesivos que caiu ali aquela hora, são adesivos da CB Skate Shop. Veio da Blaze, marca que também vende lá no site. E da lixinha aí, Jake Junt, marca de hardware. Mas tá aí, ó, Jake Junt, Blaze, chat separadinho. Só tenho a agradecer a CB Skate Shop aí por fortalecer o canal, por acreditar aqui no trabalho. E agradecer também vocês, porque graças a vocês, a CB Skate Shop se mantém com a parceria aqui no canal e pode fortalecer aí com os materiais. Então, tô muito feliz aí poder estar trazendo esse tipo de conteúdo pra vocês, poder adquirir os produtos, blusa, bonezinho que eu curto pra caramba. E se você quer algum desses produtos, é só você clicar no primeiro link da descrição, fazer essas compras lá no site e usar o nosso cupom LB Skate pra ter 10% de desconto. Então, é isso, rapaziada. Só tenho a agradecer a todos vocês, agradecer a CB Skate Shop. Não se esqueça de acompanhar nas redes sociais da CB Skate Shop, que você vai estar sempre por dentro das promoções que tá rolando lá, e também tem vários sorteios, tá sempre sorteando produto aí pro pessoal que segue, então você não pode ficar de fora. Não se esquece de se inscrever aqui no canal se você não é inscrito, ativar o sininho de notificação para receber os nossos vídeos e, claro, não esqueça do like, seu like ajuda bastante. Tamo junto, vamos pôr pra marretar, logo logo tô podendo andar, a fisioterapeuta tá me liberando pra poder dar um rolê de skate, então eu vou ir com calma e vou mostrando pra vocês aqui no canal, em breve marretando aí e voltando pro skate, que, mano, tô com saudade ainda de skate, preciso, e a CB Skate Shop tá aí pra somar com isso. Tamo junto e até o próximo vídeo. Falou!